chegando quase que no finalzinho do nosso programa. E eu queria terminar este programa especial de hoje, que nós estamos revendo os melhores momentos aqui do Viva a Vida, com uma bênção muito especial para você e para sua família. Lembra do seu copo com água que eu falei no início do programa para você deixar preparado? É, tá aqui, ó, do ladinho de Nossa Senhora. E é com esta água, é através desta água, deste sacramental, é através deste momento em que eu quero pedir a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, a nossa rainha, a nossa padroeira do Brasil, que se digne abençoar e que ao ser consumida esta água abençoada, você possa ser curado, transformado e transformada. Que ao ser aspergida a sua casa, o seu ambiente de trabalho com esta água benta, fuja dali todo o mal, todo o atraso de vida, toda maldição. E é pelo poder do teu nome, Senhor, pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, que eu clamo a bênção sobre esta água, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Tantos filhos que bem mais do